as quais ele desajusta cumprir por meio da sabedoria que nos vem da palavra e do discernimento que nos chama a ter em nossas opções. Porque Deus é bom, ele nos ensina que o apego às riquezas não combina com os valores do seu reino. Como irmãos e irmãs e discípulos do Senhor, escolhamos o caminho da caridade e da solidariedade com os empobrecidos. Vamos ficar de pé para receber o celebrante da missa juntamente com seus acompanhantes, cantando o canto de entrada. Quando nos reunimos num domingo como hoje, nós não rezamos somente para nós, mas rezamos por quem está do nosso lado, por quem está conosco na igreja, e rezamos também por aqueles que não estão aqui, que são os nossos familiares. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Que bom, meus irmãos e minhas irmãs, reunidos para celebrarmos a Eucaristia. Panela velha. Faz comida boa. Mais uma vez, panela velha. É que faz comida boa. Boa aqui, hein? Estavam falando é porque coral já tem dor de mais velhos. Talvez não faça uma comida boa. A gente se esquece que os nossos mais velhos nos ensinaram que nas panelas velhas que se fazem saborosas comidas. Uma salva de palmas por este coral. Amen.
bonito, Senhor. Cada manhã agradecer. Conosco e nós estejamos com ela, e que o nosso dia seja sobre o olhar e o querer, o desejo e a vontade da Santíssima Trindade. Sina da Cruz cantar.
Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoa os nossos pecados e nos conduz à vida eterna. Amém. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Queremos agradecer a Deus pelo aniversário de Vera Cardoso de Souza. Cadê a Vera? Está trabalhando, isso. Queremos agradecer a Deus, louvá-lo pelos membros do apostolado de oração da Pontinha das Laranjeiras e aqui da nossa cidade de Paraná. Queremos louvar e agradecer a Deus por estas crianças que estão aqui com a gente, as meninas, as crianças que estão ali no meio. Queremos agradecer e louvar a Deus pelos festeiros. Há algum festeiro aqui? Estão todos lá no salão, né? Isso, queremos agradecer. Ah, o Jairson está aqui. Queremos louvar e agradecer a Deus pelo Léo e a Tatiana. Tatiana, filho da Dona Eliente. Queremos louvar e agradecer a Deus pela Juliana e Rodrigo, filhos da Rita. Queremos agradecer e louvar a Deus pela presença de cada um de vocês. Uma salva de palmas. Maria Santíssima, as nossas palmas se unem agora ao coro dos anjos para cantar o Glória a Deus nas alturas. Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Devemos penetrar e julgar pela palavra de Deus. Ela é viva e eficaz para nos cumular da sabedoria e nos ajuda a discernir o que é importante e o que deve ser posto de lado no seguimento de Jesus. Leitura do Livro da Sabedoria. Orai, e foi-me dado a prudência, supliquei, e veio a mim o Espírito da Sabedoria. Preferi a sabedoria aos cetros e tronos, e em comparação com ela, julguei sem valor e riqueza, e ela não igualei nenhuma pedra preciosa. Pois o seu lado todo, o outro do mundo, é um punhado de areia. E diante dela, a prata será como a lama, a meia mais que a saúde e a beleza, e quis possuí-la mais que a luz. Pois o esplendor que ela irradia não se apaga. Todos os bens me vieram com ela, pois a riqueza incalculável está em suas mãos. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Saciai-nos, ó Senhor, com
vosso amor e exultaremos de alegria todos. Saciai-nos, ó Senhor, com vosso amor e exultaremos de alegria. Ensinai-nos a contar os nossos dias e dai ao nosso coração sabedoria. Senhor, voltai-nos. Até quando tardareis? Tende piedade e compaixão de vossos servos. Saciai-nos, ó Senhor, com vosso amor e exultaremos de alegria. Saciai-nos de manhã com vosso amor e exultaremos de alegria todo dia. Alegrai-nos pelos dias que sofremos, pelos anos que passamos na desgraça. Saciai-nos, ó Senhor, com vosso amor, exultaremos de alegria. Manifestai a vossa obra a vossos servos, e a seus filhos revelai a vossa glória, e a bondade do Senhor e nosso Deus repouse sobre nós e nos conduza. Tornai fecundo, ó Senhor, o nosso trabalho. Saciai-nos, ó Senhor, com vosso amor, exultaremos de alegria. Segunda carta de Hebreus. A palavra de Deus é viva, eficaz e mais cortante do que qualquer espada de dois gumes. Penetra até dividir alma e espírito. Articulações e medulas. Ela julga os pensamentos e as intenções do coração. E não há criatura que possa ocultar-se diante dela. Tudo está nu e descoberto aos seus olhos. E ela, a ela que devemos prestar contas. Palavras do Senhor. Graças a Deus. De pé, para para ganhar a vida eterna. Jesus disse: por que me chamas de bom? Só Deus é bom e mais ninguém. Tu conheces os mandamentos: não matarás, não cometerás adultério, não roubarás, não levantarás falso testemunho, não prejudicarás ninguém, honra teu pai e tua mãe. Ele respondeu: mestre, tudo isso tenho observado desde a minha juventude. Jesus olhou para ele com amor e disse: só uma coisa te falta. Vai, vende tudo o que tens e dá aos pobres, e terás um tesouro no céu. Depois vem e segue. Mas quando ele ouviu isso, ficou abatido e foi embora cheio de tristeza, porque era muito rico. Então Jesus olhou para o redor e disse aos discípulos:
como é difícil para os ricos entrar no reino de Deus. Os discípulos se admiravam com estas palavras, mas ele disse de novo: meus filhos, como é difícil entrar no reino de Deus. É mais fácil um camelo passar pelo buraco de uma agulha do que um rico entrar no reino de Deus. Eles ficaram muito espantados ao ouvirem isso e perguntaram uns aos outros: então quem pode ser salvo? Jesus olhou para eles e disse: para os homens isso é impossível, mas não para Deus. Para Deus tudo é possível. Pedro então começou a dizer: eis que nós deixamos tudo e te seguimos. Jesus respondeu: em verdade eu vos digo, quem tiver deixado casa, irmãos e irmãs, mãe, pai, filhos, campos, por causa de mim e do Evangelho, receberá 100 vezes mais agora, durante esta vida, casa, irmãos e irmãs, mães, filhos e campos com perseguições, e no mundo futuro, a vida eterna. Palavra da Salvação. Enviai o vosso Espírito, Senhor. Enviai o vosso Espírito, Senhor. E da face toda a terra renovar. E da face toda a terra renovar. Olá. Enviai o vosso Espírito, Senhor. Enviai o vosso Espírito, Senhor, e da terra toda face renovai, e da terra toda face renovai. Quando o Espírito Santo chega, aí chegam todos os seus dons. Dentre estes dons, nós hoje vamos escolher dois, fundamentalmente. E quando a gente fala: enviai, Senhor, o vosso Espírito sobre nós, sobre a face da terra, e ela será renovada, nós estamos nos apropriando justamente daquilo que nós encontramos na primeira leitura do livro da Sabedoria, capítulo 7, versículo 7 até o versículo 11. Orei e me foi dada a prudência. Jesus dizia: sede simples como as pombas e prudentes como as serpentes. O homem que tem o dom da prudência, ele não desafia os perigos. Ele vai com muita calma. Ele pensa antes de falar. Ele mede as suas palavras, porque ele sabe, tem a consciência de que a palavra é como uma pedra, preciosa sim. Quem sabe o que diz, o valor da palavra, cuida bem do que diz. Não se dirige de qualquer maneira aos outros. Ele se coloca muitas vezes no lugar dos outros antes de falar, para não ferir, para não machucar. Quem tem a prudência, ele ou ela sabe falar na hora certa, no momento certo, para a pessoa certa, e usa a palavra certa também. É por isso que o livro, o sábio que escreveu o texto da Sabedoria, nos convida a orarmos, a pedirmos a Deus o dom da prudência, ou, se quisermos, a virtude da prudência, para que nos nossos relacionamentos, na busca daquilo que nos satisfaz, nós tenhamos, em primeiro lugar, na nossa mente, no nosso coração, que tudo me é permitido, mas nem tudo me convém. E São Paulo: Eu posso falar de tudo. Eu posso fazer de tudo. Mas será
isso que eu quero. É o que eu posso me mover. Eu posso pensar de tudo, mas será que esses meus pensamentos todos me convêm? Me constroem, me edificam, me tornam um ambiente onde eu estou vivendo mais agradável, mais familiar? Fazem com que aquilo que eu tenho me ajude a aproximar-me mais de Deus ou me afastar cada vez mais de Deus? Para nós, para que nós tenhamos realmente a prudência, nós precisamos pedir ainda do Espírito Santo uma outra virtude que poderíamos dizer que tudo o que nós podemos ter e objetivamos ter não vem senão do uso dessa virtude, que se chama a sabedoria. Todas as riquezas, dirá Jesus no Evangelho, segundo Marcos, capítulo 10, versículo 17 até o versículo 30. Meus irmãos e minhas irmãs, tudo tem a sua origem na sabedoria. As riquezas do mundo, as famílias que nós construímos, se não tiver sabedoria, pode tirar o seu cavalo da chuva e a sua família será destruída. Em vez de ter a família ser o sinal, a presença, o sinal da presença de Deus, a família se tornará o sinal da presença do diabo entre nós. Porque nós passaremos a infernizar a vida dos outros se nós não tivermos o dom da sabedoria. O que é a sabedoria? E como entendê-la? Sem a ação e o poder do Espírito Santo. É por isso que nós precisamos todos os dias: Senhor, dá-me o dom da sabedoria, para que eu saiba discernir o que me convém e o que não me convém. Me referi a sabedoria aos cedros e tronos, e em comparação com ela julguei sem valor a riqueza. A ela não igualei nenhuma pedra preciosa. Meus irmãos e minhas irmãs, o homem sábio, ele, diante dos problemas, diante dos atritos, diante de tudo o que de ruim pode acontecer com a gente, ele escorrega como se fosse um bagre. Aquele ditado lá, né? Ele é liso como bagre. Não é verdade? O homem sábio, mas não como a sabedoria dos homens, ele é liso como barro. A gente não consegue pegá-lo, porque o Espírito Santo fala por ele, fala nele e age nele. É o Espírito Santo que lhe dá forças para que nada possa prendê-lo. E por quê? Porque ele e ou ela encontra a sua força e a sua vitória na graça e no poder do Espírito Santo. Essa é a sabedoria que a gente precisa pedir. Que todos os dias, logo de manhã, assim que você acordar, minha irmã, meu irmão, esse é o dom da sabedoria. Para que os seus negócios, para que os seus projetos, para que a sua vida, para que a sua família, né? Para que os seus amigos, para que os seus filhos não possam ser presos, não sejam engolidos pela ambição do poder, pela ganância, pelo orgulho, pela vaidade, a sobreposição nos outros. O homem sábio, ele consegue encontrar remédio para os seus problemas, para as suas dificuldades, para todo e qualquer tipo de enfermidades e para todo e qualquer tipo de vícios. Amei a mais do que a saúde. Versículo 10. E a beleza, e quis possuí-la mais que a luz, pois o esplendor que ela rendia não se apaga. A sabedoria é tão forte, tão forte, tão forte, que ele, que ela esclarece e elimina toda e qualquer situação obscura na nossa vida. Mas lembremos-nos de que precisamos entender que tipo de sabedoria é essa. Porque a sabedoria dos homens
é a burrice. Querer buscar e confiar nos pensamentos dos homens é justamente correr atrás do vento, diz Coelho, ou o sábio do Eclesiástico. Vaidade das vaidades é tudo vaidades. A sabedoria dos homens, ela se fecha no acúmulo das coisas deste mundo. É sábio quem tem dinheiro. É sábio quem tem um carro mais bonito do ano. É sábio quem tem um castelo, ou um palácio, ou aquilo que os franceses digam, bacalhau. É sábio quem tem ouro, diamantes. Mas tudo isso aqui passa. Por quê? Diz a palavra: o céu e a terra passarão, mas as minhas palavras não passarão. O homem sábio diz, olhando, comparando essas coisas do mundo com relação à sabedoria, eu considero tudo isso lixo. Afinal, que sabedoria é essa, meus irmãos e minhas irmãs? Onde o sábio do livro do Eclesiástico, o dos Provérbios, dos Salmos, Cântico dos Cânticos, essa literatura sapiencial do Antigo Testamento quer nos levar a chegar? Meus irmãos e minhas irmãs, não quer nos levar a nenhum outro senão no Verbo que se fez carne, que veio habitar entre nós, senão naquele Verbo através da qual, ou por meio de quem Deus criou tudo quanto existe, pois pelo poder e uso da palavra, da sabedoria, Deus começou a construir tudo quanto existe. Olhem o que a carta aos Hebreus nos vai dizer, no capítulo 4, versículos 12 até o versículo 13, dois versículos apenas. A palavra de Deus é viva e eficaz, mais cortante do que qualquer espada de dois gumes. Deus apenas pronuncia uma palavra e a luz se faz presente. Vejam o poder da palavra. Palavra é como brasa, ou pedra preciosa, sim. Quem sabe o valor, cuida bem do que diz. Deus pronunciou a palavra, haja luz, e a luz apareceu. Haja o firmamento, e o firmamento apareceu. Sabe por quê? Porque Deus sabe o valor da palavra. E Deus sabe que quando nós pronunciamos uma palavra, ela produz os efeitos pelos quais nós a pronunciamos. Então cuide bem das palavras que você usa, da forma como você as pronuncia e para quem você as dirige. Porque a palavra tem um poder extraordinário. Ela fere, ela cura, ela liberta, ela condena, ela mata e ela também salva. Quando você usa palavras no bom sentido, quando você usa a palavra para construir, a obra aparece. E quando você usa a palavra para amaldiçoar, olha só, a maldição vem também. Sabia? É? É por isso que é proibidíssimo, extremamente proibido, usar palavrão. Tá, meu filho querido? É? É proibidíssimo usar palavrão, minha querida filha. Porque quando você usa, fala palavrão, quando você chama capeta, vocês avós que chamam as crianças de capeta, é? Vocês os pais que chamam as crianças de capeta, quando você chama uma criança de capeta, o capeta chega e entra na cabeça da criança. E ela se torna mesmo capeta e se comporta como capeta, graças ao uso da palavra que você pronunciou. E quando você diz, Deus te abençoe,
e a filha. A bênção lá do alto vem e desce sobre a filha. E ela se torna uma mulher mais clara. Amém? Então, passe a usar palavras para abençoar. Passe a usar palavras para construir. Passe a usar palavras para edificar. Passe a usar palavras para aproximar. Passe a usar palavras para reconciliar. Passe a usar palavras para governar com justiça e na justiça. Use palavras de sabedoria, de ciência, de fortaleza, de piedade. Use palavras que de facto nos tornem e lhe tornem. Torne a nossa casa, torne a nossa família cada vez mais sábia. E essa palavra não existe em lugar nenhum, senão em Jesus. Quem ouve as minhas palavras e as põe em prática é como um homem que construiu a sua casa sobre a rocha. Tudo de ruim veio, deu contra aquela casa, mas a casa não caiu, porque estava construída sobre isso. Essa mesma palavra, meus irmãos e minhas irmãs, nós não a atrairemos sobre nós se nós não nos revestirmos de duas qualidades. Duas virtudes, prudência e sabedoria. Sabedoria não chega, não vem, não entra dentro de um coração soberbo, dentro de um coração arrogante, dentro de um coração prepotente, ganancioso. A sabedoria e a ciência vêm, entram e se instalam num coração livre, num coração que tem, cria espaço para que eles entrem. Se o seu coração estiver cheio de traqueira, minha filha querida, pode tirar o seu cavalo da chuva que você vai continuar sendo um Zé à esquerda. Padre, mas por onde o senhor vai querer chegar? E de onde que o senhor tirou para chegar, partiu para chegar ali? Olha o que Jesus diz no Evangelho, segundo Marcos, capítulo 10, versículos 17 até o versículo 30. Aquele jovem é um jovem doutor da lei e vai até o mestre. Chega a Jesus e diz: bom mestre. Olha que os judeus, para dizer alguém como mestre, um arrogante para admirar a sabedoria do outro, é do lugar igual mesmo. E dentre os judeus, olha, não é qualquer um que eles vão chamar, que não era da escola, não é daquele do gueto, não é da panelinha, é? Nós que somos muito habilitados e temos uma habilidade fora de ser de construir panelinhas, reconhecer o valor e a virtude de uma pessoa que não faz parte da minha panelinha é muito difícil. Mas aquele jovem, ele olha para Jesus e reconhece nele algo diferente. Porque na verdade Jesus era diferente. A sabedoria de Jesus superava toda e qualquer sabedoria deste mundo. A ponto de Marcos nos trazer uma novidade. Ninguém falou como este homem. Ele ensina como quem tem autoridade, não é como os mestres da lei. Eles reconhecem-no como de fato o bom mestre. Que devo fazer para ganhar, para ter uma herança a vida eterna? Jesus não apresenta uma proposta diferente daquela que estava já nas Sagradas Escrituras. Jesus diz: por que você me chama de bom? O que você viu em mim de diferente? Tu sabes os mandamentos? É? Só Deus é bom, mais ninguém. Não matarás, não cometerás adultério, não roubarás, não levantarás falso testemunho, não prejudicarás ninguém, honra teu pai e tua mãe. Isso é fundamental. Para nós irmos para o céu, basta vivermos isso. Só que ninguém vive isso senão se esvazia, senão se coloca numa posição de escuta, de obediência.
se não se coloca numa atitude de humildade. Portanto, as duas virtudes para onde nós queríamos chegar: a virtude da humildade e a virtude da simplicidade. A virtude do esvaziamento daquilo que é o meu eu, o egoísmo. A virtude que nos faz sairmos da nossa zona de conforto para abrirmos o espaço a fim de que o outro possa ser reconhecido como outro, com quem eu possa construir, com quem eu possa caminhar, com quem possa estabelecer uma relação, uma interação de trocas de presentes e valores. É? Isso significa reconhecer o outro como o outro, para que eu tenha a minha identidade. Eu sou eu na presença de uma outra pessoa que me é diferente. E diante dessa pessoa que me é diferente, eu me posiciono, ocupo o meu lugar e ele ocupa o lugar dele. Então, juntos, nós fazemos uma caminhada. É isso que faltava naquele homem. E Jesus lhe olhou para ele. Quando ele diz assim: mestre, mas tudo isso eu já tenho observado desde a minha juventude. Ok, tudo bem. Até ali não mentiu, porque de fato os judeus, eles eram observantes, escrupulosos da lei. Inclusive, eles davam até o negócio, o dízimo daquilo que era a coisa mais insignificante do mundo, eles davam o dízimo. Hortelã. Eles davam o dízimo, aí, que não prestava para nada. Jesus olhou para ele e disse: sim, senhor, eu confirmo de fato. Vejam que Jesus aí também, embora Deus, embora o sabedor de tudo, ele reconhece o valor daqueles homens, as qualidades daqueles homens, as virtudes daqueles homens, a sinceridade daqueles homens. Paremos, façamos um recorte. Nós reconhecemos os outros? Nós aceitamos as opiniões dos outros, as ideias dos outros? Nós consideramos o que os outros nos dizem? Ou nos apegamos somente à nossa verdade? Ou só nós é que estamos certos? Nós nos abrimos ao novo ou nos fechamos, considerando-nos como os bambambãs, os donos do pedaço? Humildade muitas vezes nos falta. E a palavra de hoje é a palavra humildade. Como nós colocamos a nossa verdade diante dos outros? De que forma? Com carinho, com atenção? Como nós corrigimos os outros? É verdade que os outros estão errados. É verdade que nós estamos certos. Mas a forma como nós corrigimos os outros vale e conta muito para que o outro seja recuperado. Variadíssimas vezes eu falava e falo do nosso sistema prisional no Brasil. Ele recupera os criminosos ou os afunda cada vez mais. Saiamos desse âmbito, porque não nos faz parte, não faz parte da nossa realidade de hoje. Jesus olha para aquele jovem, depois de ter reconhecido a sinceridade com que aquele jovem falava, Jesus diz: ok, só falta alguma coisa agora para chegar no céu. Porque tudo isso você já tem observado. E porque você está falando verdade, não está mentindo, não. Só que falta alguma coisa. É o esvaziamento. Vai, vende tudo o que tens. Entrega o dinheiro aos pobres. E depois terás como herança a vida eterna. Aquele jovem sai daí triste, porque estava apegado aos bens materiais, porque estava apegado à sua sabedoria, às suas ideias, aos seus caprichos. Ou seja, todas as vezes que dentro da nossa casa a pessoa, depois de uma conversazinha, você se fechar, ficar embolada ou embolado, aí tem gato. Aí tem gato, ou aí há gato. Nós não podemos ficar embolados quando alguém nos avisa, quando alguém nos corrige. E às vezes a gente já fica uma semana inteira, não fala com a pessoa.
A gente só passa um mês inteiro e não fala com a pessoa. Nos perguntamos como esse jovem ali. Quantas vezes a gente fez isso lá em casa? Marido e mulher, numa brigazinha, o marido bate a porta e puf, vai embora. A mulher bate a porta e tchum, vai embora. E não quer saber mais falar com o marido. E fica uma semana inteira. Olha só, que maluquice. Você mora na mesma casa. Vocês têm os dois filhos, os três filhos, ou um filho, dorme na mesma cama e não se fala. E se não dorme na mesma cama porque o outro saiu de casa, da cama foi para o outro quarto, depois do mesmo pé. E o pior, às vezes, a mulher cozinha ou o homem cozinha, põe a mesa. Se quisesse para alimentar, você não colocaria já o chupinho na comida para você ir embora? Colocaria ou não? Você não colocou. Ou ele não colocou o chupinho. Preparou com muito carinho. E você passa uma semana inteira se fechado. Fechando-se, embolado, porque a bendita mulher, a santa mulher, queria puxar você para a casinha. E você quer continuar fora da casinha. E você quer continuar longe da casa. Quer continuar longe, lá onde Judas perdeu as botas. Não, meu amigo, volta para casa. Tira esse chapéu. Porque de repente, se você não tirar o chapéu, o negócio não vai correr bem. Né? Volta para casa, senta, seja humilde. Reconheça que você falhou, errou, e que você precisa se emendar, porque todos nós precisamos. Ninguém é perfeito nesse mundo, todos nós erramos. Aliás, diz o ditado, quem avisa, nós não vamos nos preocupar com quem nós não amamos. Todos nós nos preocupamos com quem nós amamos. Olhem a preocupação de uma mãe, quando a criança é pequenininha. A mãe manifesta o grau maior de amor, a sua preocupação máxima com a criança, se manifesta quando a criança é pequenininha. Mas nunca diminui esse grau. Mesmo que a filha ou o filho se torne mulher grande, ainda assim a mãe continua se preocupando. Porque a mãe ama. E ela vira uma fera quando alguém ameaça a integridade do filho ou da filha. É por isso que as mães, em muitos casos, se tornam inimigas dos genros. É por isso que as mães, em muitas vezes, se tornam inimigas das noras. Não deviam, mas é por causa justamente do amor que elas e eles, os pais, têm pelos seus filhos. É isso que a esposa sente pelo marido. É isso que a esposa, o marido sente pela esposa quando algo atrapalha a beleza do seu lar, a beleza do seu casamento. Não pense que a mulher está pegando no seu pé, irmão. Não pense que o marido está pegando no seu pé, irmão, é para salvaguardar o amor, a paz, a harmonia, a felicidade. É para salvaguardar a presença de Deus na sua casa, na sua família e no seu lar. Amém? Amém. Como é difícil o rico entrar no reino dos céus. Como é difícil o homem de cabeça dura aceitar que a esposa tem razão. Como é difícil o marido ou a esposa de cabeça dura aceitar que o marido tem razão e vice-versa. Como é difícil como a criança que tem uma cabeça de cabritinho, um cabritinho, aceitar que a mãe tem razão. Olha para mim, você não tem cabeça dura, né? Ou tem? Ha ha ha!
cabeça dura, né? Então vocês vão ser meninas e meninos bons, obedientes, humildes e simples, porque vocês e todos nós estamos repletos do Espírito Santo. E quando Ele chega, tudo em nós se renova. Viramos homens novos e mulheres novas. Amém? Amém. Creio em Deus, Pai, todo o meu Deus. Criador do céu e da terra, creio em Deus e que o Senhor e o nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob os Pôncio, foi crucificado, morto, sepultado, e desceu à mansão dos mortos, ressuscitou no terceiro dia, subiu aos céus, e está assinado à direita do Deus Pai Todo-Poderoso, nome da Virgem Maria dos mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão de pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Apresentemos ao Pai, por meio de seu Filho Jesus Cristo, nosso Senhor, as nossas necessidades e intenções, bem como as necessidades de todos aqueles que esperam de Deus para a nossa intercessão, e digamos conforme a resposta da nossa família. Fazemos, Senhor, missionários da fraternidade. Fazemos, Senhor, missionários da fraternidade. Fortalecei, ó Pai, no Espírito missionário o Papa Francisco, nossos bispos, presbíteros, diáconos e todo o povo batizado, nós vos clamamos. Fazemos, Senhor, missionários da fraternidade. Dai coragem às dioceses para que, dóceis ao vosso Espírito, se ganham em atitude de saída missionária, nós vos clamamos. Fazemos, Senhor, missionários da fraternidade. Protegei as juventudes para que se deixem enganar pelo mal e pelas falsas notícias, pelos vícios, Senhor, mas sejam testemunhos de bondade, nós vos clamamos. Fazei-nos, Senhor, missionários da fraternidade. Abençoai o sínodo dos bispos que está sendo realizado nesse mês em Roma sobre o tema Os Jovens, a Fé e o Discernimento Vocacional, para que deles surjam bons frutos e bons padres, nós vos clamamos. Fazei-nos, Senhor, missionários da fraternidade. Ensinai-nos a agir no mundo com sabedoria e julgar as situações à luz da vossa palavra, para que sejamos fiéis ao Evangelho, nós vos clamamos. Fazei-nos, Senhor, missionários da fraternidade. Por todas as famílias, para que haja mais união, que a mãezinha passe sempre na frente, nós vos pedimos. Fazei-nos, Senhor, missionários da fraternidade. Por todas as comunidades, principalmente do Bananal, da Pontinha, da Laranjeiras, do 37, para que a mãezinha permaneça sempre unida, né? Que ela nos dê união para a gente, porque a juventude e as crianças está difícil. Nós vos pedimos. Fazei-nos, Senhor, missionários da fraternidade. Atendei, compassivo, ó Deus, nosso Pai, os nossos pedidos e fazei que sejamos sempre dóceis à vossa palavra, solicitos em vos servir, como o projeto das Santas Missões Populares. Juntos, terminemos a nossa oração das preces, rezando, ó Deus, ó Pai de amor e bondade, ó Pai de amor e bondade, derramai o vosso Santo Espírito sobre a Diocese de Tubarão, derramai o vosso Santo Espírito sobre a Diocese de Tubarão.
e abençoai as nossas santas missões populares. Ajudai-nos a sair ao encontro das pessoas e das famílias. Para lhes anunciar Jesus. Com entusiasmo, alegria e coragem. Maria, Mãe Missionária. Rogai por nós. Amém. Amém. As incertezas e a sede da verdade fazem-nos sentir a necessidade da Eucaristia. Nossa Assembleia Eucarística é chamada a ser livre e fraterna com os pobres, a fim de que Cristo realize o seu reino. De pé para o canto de ofertório. O Senhor é nosso Pai.
Deus é santo e fonte de toda a santidade. Santificai vós estas oferendas e derramai sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se torne para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Estamos para ser crente e abraçando levemente a paixão, ele tomou o pão, dando graças, o partiu e o deu a seu discípulo, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Deu graça novamente e deu a seu discípulo, dizendo: tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, será derramado por vós e por todos os que são os pecados. Fazem isto em memória. Porque nos tornaste dignos de estar aqui na vossa presença e nos servir. E nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos movidos pelo Espírito Santo no seu corpo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente todo o mundo inteiro, que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com o nosso Bispo João Francisco e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos dos nossos familiares, amigos e conhecidos, que o Senhor já chamou deste mundo a sua presença. Ó Deus, nosso Pai, concedei-lhes que, tendo participado da morte de Cristo pelo batismo, participem igualmente da sua ressurreição. Lembrai-vos também dos outros, as almas do purgatório, que morreram na esperança da ressurreição, de todos que partiram desta vida, acolhei junto a vós na luz da vossa face. Enfim, nós vos pedimos, Pai querido, pela Vera Cardoso de Souza, que celebra o seu aniversário, que celebrou o seu aniversário, pelos festeiros, por todas as comunidades que passaram por aqui, pelos mistérios de música, mentores, as coroinhas, enfim, tendo piedade de todos nós, dai-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, com os santos apóstolos e todos que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Porque nos chamamos e somos filhos de Deus, rezemos como o Senhor nos ensinou. Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Que todos os males, ó Pai, dê-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto vem da esperança, aguardamos a vida de Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos: deixe-vos a paz, dou-vos a minha paz, não lhes aos vossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja. Dá-lhe, Senhor, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade, vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre o amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tem piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tem piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. A sabedoria divina, no final, na plenitude dos tempos, se fez carne e veio habitar entre nós, para que todos aqueles que dele se aproximam, que o comem, o recebem física ou espiritualmente,
possam ter vida e vida em plenitude. Pois ele é o Cordeiro de Deus, aquele que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou filho de Deus, mas de uma palavra de ser salvo. Como é feliz a Santa Mãe que te gerou e alimentou. Feliz é aquele de Jesus que segue a Deus e sua luz. Vamos ao encontro da Santa Comunhão cantando o canto de comunhão.
Oremos. Ó Deus Todo-Poderoso, nós vos pedimos humildemente que, alimentando-nos com o corpo e o sangue de Cristo, possamos participar da vossa vida. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. A todos e a cada um desejo uma boa tarde, uma semana abençoada. É Ana Luísa? Ana Luísa? Seu nome, né? Isso, vamos dar uma salva de palmas para a Ana Luísa. Graças a ela, internacionalmente nós hoje seremos conhecidos como a missa do encerramento da nossa festa em honra da Nossa Senhora da Conceição Aparecida. Vamos em paz, que o Senhor nos acompanhe. Pessoal, peço para que vocês fiquem para apreciar o canto que a gente preparou com muito carinho para a comunidade, para a Nossa Senhora, a música do Rick Renner, Nossa Senhora Aparecida.